bom, né? A bateria do meu carro aí tá acabando também. Yeah.
Olha o cachorro latindo. Olha lá, viu? Aí voltou. Ainda freiei, velho. Deixa eu ver como é que tá meu tanque aqui. Olha lá, Marcelo, olha lá, Marcelo, olha lá, Marcelo. Capota não, capota não. Ha ha!
tô achando que meu cérebro foi pro saco. Por quê? Quer virar, não? Pra um lado ele tá virando bem, pro outro não tá virando nada. Aqui. Não. Já descobri, já. Eu vou estourar ele. Não, aqui, ó. O bracinho dele saiu fora. Eu acho que foi a hora que eu bati aqui na árvore. Bateu na árvore? Bati, deu uma chapada na árvore ali que chegou. Eu também chapei um galinho ali. Jogou o galinho lá, mas deu uma chapada na árvore ali. Que... Será que se nós sentar nesse negócio de... Pegar a chave, já vou. Tô vendo que pro lado tá virando, pro outro não tá. Falei, ô, mas devia ter parado e olhado, né, rapaz? Rapaz, não é menos de 40 pau, não, Marcelo, cada um, né? E o bom que o River, ele usa dois, né? Foda. É, eu não sei por quê. Tem um só, né? Não, se tiver. É que você troca só um, né? Você não precisa trocar. Esse aqui conserta fácil. Esse problema que deu aqui é cafezinho pequeno. Olha lá, ó. No caso era suposto parar os dois aqui, ó. Olha lá, onde ele tá. Ele mexeu. Ele soltou mesmo, tá? Soltou. Ele tá mexendo? Mexe. Só que ele deve ter saído fora do... Por que ele saiu esse tanto? Ele deve ter saído fora do servo. Mas é dois servos mesmo? Dois servos aqui, ó. Trabalha junto. Não sei por quê. Ele tava igualzinho. Igual algum. Agora falar que você vai ter um carrinho assim, não pode ser bateria. Viu? É, e o do menino lá é desse aqui. Hã? E o do menino é desse aqui. Fala assim, pra bateria tem que ter bateria mesmo. Vai melhorar agora. Agora deu centro aí. Tô vendo que o trem tá. Não pode estar certo, hein? Alguma coisa errada tem que ter. Um lado vira pro outro, não, né? O mesmo certo que vira pra um lado é o certo que vira pro outro. É, só que ele não tá legal, não. O servo acho que já foi pro saco mesmo lá. Ó, ó, olha ali. Mas tá virando. Não, mas olha. Aqui, ó. Ah, um tá puxando o outro, né? Não, tira e vê se ele tá mexendo. É. Tira aqui e vê se ele tá funcionando, beleza. Que isso? Deixa eu ver. Para falar de moto, eu vou só um, não, tipo, fala assim, você tira e ele tá funcionando, sem isso aí. Eu vou arrancar o bracinho dele fora. Porque você não testou ele? Porque se tiver um só puxando os dois, aí é você estragar o outro também. É. E tem que trabalhar junto. Acontece arrancar um e deixar checar um. Checar também, né? Não, mas um só é muito força pra um só, né, não? Acho que é. Ele não. É pesado, por isso que tem dois. Os outros carrinhos tudo usa só um, velho. Fica essa meta aqui. Olha lá. Tá puxado mesmo lá. Olha lá. É, eu tô falando, mas se você ficar insistindo só com um, vai estragar o outro. Será que não estraga, não? Se for mesmo. Olha lá. Nem mexe. Nem mexe. Você tá achando que eu não vou brincar, não? Eu vou pro braço dele. Ele pegou se estragar o outro. Estraga nada. Estraga não. Ah, não, mas não tem. Ele é potente. Ele é potente, mas o tamanho da roda. Mas os carrinhos tudo usa só um, velho. Por que essa bosta tem que usar dois? É por causa disso. Não. Virar melhor. Não. Só não aguenta, não. Deve ser por isso. Tem que aguentar. Se ele não aguentar, ele vai estourar o outro. Já tá tudo amarrado com fita mesmo. Aí já tem que comprar um, tem que comprar dois. O servo do meu é pequenininho, o seu é grandão. Rapaz, o chapoca desse servo aqui, isso é 40, 50 dólares cada servo dele. Desse aqui tem barato, desse mesmo carrinho. Eu não sei se esse é bom. Ah, melhorou, né? É,
Negócio que um céu tava puxando o outro. Eu ia acabar um tocando o outro ainda. Igual você, eu posso com um maior aqui. Se ele entrar aí, pode. Pode, tem nada a ver não. Mas assim, pra me comprar ele, como é que eu tenho que saber comprar ele? Céu assim, é tudo igual. Não, fala assim da entrada aqui desse. O que você fala? Da total aqui, dele? Da grossura aqui da pecinha aqui. Quando você compra o servo novo, ele já vem com o bracinho dele mesmo. Já vem? Vem completo. Vem prontinho. Ele vem o servo, vem um bracinho, vem tudo. Então qualquer servo, em qualquer um, só cabe. E é, só tem que ver se ele cabe no carrinho. Isso aqui, né? É o tamanho do drift. Você só precisa. Só que, rapaz, esse carrinho, por ele só puxar atrás, na frente é maneiro, dele tem peso. É, não tem peso. Nossa, não. Esse seu é pesado. Quero ver se ele... Rapaz, eu tô quase arrancando o motor do sábado. Vou arrancar a bosta. Tá arrancado agora. Eu vou arrancar a bosta. Nossa, esse trem tá filmando nós aqui arrumando carrinho.